está em qualquer lado, devagarinho. Tens é que pôr o corpo para trás do selim. Só por trás, hein? Hã? Vem, está a travar a mão. Vem aí. Se o dia em que fizeres de bike vais ver que não custa nada. Não, por acaso é fácil. É mais o que parece. Então, ele está-se a suicidar. Ele anda lá a pôr coisas no Facebook sobre o suicídio. O quê? Está-se a querer suicidar nas silvas. Bora. Não sei, só depois é que se vê.
tirou a boneca? Não. Não vamos bater o recorde. Não, por aí não. Pô, parece que sim. Para arrancar, arranca agora com o esquerdo. Hã? Para arrancar, agora arrancas com o pé esquerdo. Pois. Para não ir para o outro lado. Eu não consigo arrancar com o pé esquerdo. Porquê? Passa lá. Já lá, porque não consigo arrancar com o pé esquerdo. Já é para tudo, para arrancar. Então anda até aqui a andar. E já é a direita. Acho que ele também está no nome da Santa Leste. Não sei se põe a música e mesmo ao natural.